Vamos filmar aqui o fiscal arranjando o problema. Hugo está com moleta. Arrumando o problema. Vai, ó, briga. Esse que é o fiscal que a gente tem em Campos. É pra isso que tem fiscal, né? E fiscalização top! Sabe soltar tiro só! Solta a bala! Vai, solta a bala de novo! Só sabe fazer isso! Quero ver me agredir! Tiro pro alto, porra! Tiro pro alto! Tá tudo filmado, geral. Totalmente errado essa fiscalização. Eu juro. É pra ligar pra quem? Pra polícia, que tá dando tiro. Aqui, guardou a arma. Tá dando tiro.